Graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, seu amor e a sua comunhão estejam com vocês. Amém. Nosso momento de oração hoje ele é especialmente gravado, já que eu estou em outro compromisso de estudos nessa noite. Mas quero deixar com vocês uma mensagem que vem do pastor Klaus Wirth, da paróquia de Ferraz de Vasconcelos, em São Paulo, que se utiliza de um texto do também pastor Alberi Neumann para nos trazer uma bela mensagem, baseada justamente na música que nós acabamos de ouvir. Lembro também que no domingo temos culto de forma presencial lá na comunidade Castelo Forte, às 10 horas da manhã. No domingo seguinte, aqui na ilha, às 10 horas da manhã também. E no dia 1º de outubro celebramos o Encontro das Mulheres. Então teremos um culto especial com uma temática para as mulheres, mas todas as pessoas são convidadas a participar deste momento e também refletir sobre as mulheres a partir da Bíblia. E no final da tarde, na parte da tarde, teremos também a Betina, a presidente da nossa paróquia, que irá nos falar sobre plantas medicinais. E para isso, também pede que cada pessoa traga, na medida do possível, uma mudinha de uma planta que tem em casa, uma planta medicinal, algo que possa ser plantado e cultivado de forma conjunta. Feitos os convites, deixo vocês assim agora com a mensagem do pastor Klaus Wirth. Querida irmã, querido irmão em Cristo, começo agradecendo ao meu colega, pastor Alberi Neumann, pastor lá na paróquia do ABCD. Ele traz essa reflexão do dia de hoje no livrinho Reflexões e Orações. E o título que ele deu é Até Aqui Me Trouxe Deus. E já vou fazendo propaganda que depois da mensagem do pastor Alberi, vou trazer um clipe que eu trouxe, que eu busquei lá na internet, acerca desse título. Primeiro livro de Samuel, capítulo 7, versículo 12, diz: Então tomou Samuel uma pedra e a pôs entre Mitzpah e Sem, e chamou-lhe de Ebenezer, e disse: Até aqui nos ajudou o Senhor. E o pastor Alberi então começa dizendo que a graça e a paz e o amor de Deus estejam com todas e todos nós. Amém. Convido você a recordar, a lembrar de momentos em sua vida em que experimentou o cuidado, a graça, a misericórdia de Deus e disse: Até aqui me trouxe Deus, ou até aqui nos ajudou o Senhor. Procure lembrar desde a sua infância até os dias de hoje, e você vai se surpreender, pois certamente terá muitas histórias a contar. No livro de 1 Samuel, capítulo 7, versículo 12, narra-se que Samuel, e sob a sua liderança o povo israelita, então que eles passaram por um momento tenso e difícil. Quando tudo isso passou, Samuel, então, erigiu uma pedra memorial entre Mitzpah e Sem, e a chamou de Ebenezer, que significa pedra de socorro. Ele fez isso para que ninguém se esquecesse de que eles foram ajudados e ajudadas por Deus. E a seguir, ele expressa: Até aqui nos ajudou o Senhor. Temos aqui uma confissão de fé de quem experimentou a presença e a ajuda de Deus. Samuel demonstra assim a sua gratidão a ele. Em nossa vida, somos chamadas e chamados a recordar os vários momentos ou situações em que Deus nos ajudou e abençoou, e expressar a partir disso gratidão. Vamos nos dar conta de que temos muito a agradecer, vamos nos surpreender com os tantos momentos e vivências. Tomemos o cuidado de não negligenciarmos isso. Martinho Lutero certa vez disse: Vivemos rodeados das bênçãos de Deus e não nos damos conta disso. Sim,
Muitas vezes não nos damos conta do quanto estamos rodeados das bênçãos de Deus, do quanto já fomos carregadas e carregados por Ele. E com base neste texto bíblico foi criado o hino Até Aqui Me Trouxe Deus. É o 470 lá do livro de Cantos da Igreja, que diz assim: Até aqui me trouxe Deus, guiou-me com bondade. Ele amparou os passos meus com graça e fidelidade. Até aqui me protegeu, perdão e paz me concedeu, conforto e alegria. Segunda estrofe, louvor te rendo e gratidão por tudo que fizeste, por toda a graça e proteção que sempre, ó Pai, me deste. Quero exaltar, meu Salvador, o teu poder, o teu amor com que me agraciaste. E a terceira e última estrofe vai dizer, ajuda no porvir, Senhor, com teu poder me guia. Revela o teu eterno amor em dor e em alegria. Confessarei até morrer. Por Cristo, ó Deus, me has de valer. Somente em ti confio. E o pastor Alberi termina com a oração dizendo, Santo Deus, te somos gratas e gratos por todas as bênçãos que recebemos de tuas bondosas mãos. Temos tanto a lembrar e contar, em tudo nos amparaste, guiaste e cuidaste. Não teríamos chegado até aqui, não fosse por tua ajuda. Louvor rendamos. Ampara-nos hoje e também no porvir. Amém. Então, um beijo no seu coração, até amanhã e o clipe vem aí. Até aqui me trouxe Deus, guiou-me com bondade, Ele amparou os passos meus, com graça e fidelidade, até aqui me protegeu, perdão e paz me concedeu, conforto e alegria. Louvor te rendo e gratidão por tudo que fizeste, por toda graça e proteção que sempre, ó Pai, me deste. Quero exaltar, meu Salvador, teu poder, o teu amor, com que me agraciaste. Ajuda no porvir, Senhor, com teu poder me guia. Revela o teu eterno amor em dor e alegria. Confessarei até morrer, por Cristo, ó Deus, me has de valer, somente em ti confio. É que nos trouxe Deus, e Ele continua nos guiando, nos cuidando e também nos abençoando. É Ele quem continua, nos mostrando os caminhos aos quais seguir. Dito isso, queremos nos colocar assim também diante de Deus, orar e pedir a sua proteção e a sua bênção. Oremos. Bondoso e amado Deus, te agradecemos por esta semana que aos poucos vai terminando e te pedimos, conduze-nos para o descanso deste final de semana, que possamos renovar as nossas energias, estar reunido no meio da Tua presença com Teus irmãos e irmãs, celebrar o culto a Deus, ouvir a Tua palavra, aprender sobre ela e também colocar ela em prática em nossas vidas.
Continua nos guiando, continua nos conduzindo, pois assim como Lutero, assim como o texto bíblico e a música também nos lembram, até aqui tu tens nos conduzido. É até aqui também que podemos dizer com toda a clareza que no passado e nas coisas que ficaram para trás, jamais fomos abandonados por ti. Mesmo em nossas incertezas, em nossos medos, nas situações de desespero, desamparo e tristeza, aonde parecia que nem sentíamos a tua presença em nosso meio, até ali tu também estavas conosco. Guarda-nos, cuida-nos e esteja com todas as pessoas doentes, cansadas, sobrecarregadas, as pessoas desanimadas, as tristes, aquelas que procuram o teu local de culto, aquelas que se esqueceram de vir até lá. Abençoa todas as pessoas e conduze-nos sempre de volta à tua palavra, para que ela possa sim ser o nosso guia e a nossa ajuda. Tudo mais o que temos em nossos corações, queremos também trazer no domingo, na tua celebração, quando queremos ouvir a tua palavra e meditar sobre ela, e também orar em conjunto e em comunidade. Mas sabemos que nem tudo é possível aguardar e esperar, por isso oramos, como Jesus mesmo nos ensinou, dizendo: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Que a bênção do Todo-Poderoso Deus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo venha sobre nós e permaneça conosco, hoje e sempre. Amém. Lembro mais uma vez, então, domingo, culto, às 10 horas da manhã, de forma presencial lá na comunidade Castelo Forte, com transmissão também no YouTube. Próximo domingo teremos aqui na ilha e no dia 1º de outubro o Encontro das Mulheres e também com uma riquíssima fala da Betina sobre a questão das plantas medicinais. Não esqueça de trazer a sua mudinha no dia 1º de outubro, lá na comunidade Castelo Forte. Mais uma vez, uma abençoada noite, um abençoado final de semana a todos nós. Que não.
Santo.